Senão vai até amanhã. Boa noite galera do Face, do Insta, Roberta. Estamos de volta aqui, quarta-feira, Faísca Borges responde. Boa noite, no galera. Calor. Sejam bem-vindos. O pessoal está entrando, o pessoal aqui no Face também. O Júnior Rossetti está por aqui. Júnior, e essa mão aí, Júnior? Já dá para dar tchauzinho? O pessoal tá entrando, fala mestre, Thiago aqui no Insta. O Disseu falou que quarta-feira é dia de uma breja assistindo a live. Olha que legal. Ó galera, a conexão tá meio ruim. Nossa. Então, nós vamos combinar o seguinte. Se ela cair, a gente se vê quarta-feira que vem. Porque ela tá difícil. Pra quem entrou logo às 8h30... deve ter visto que foi interrompida. E foi justamente por conta dela. Então. Mas vamos seguir aqui. Junior, como dá um feedback da sua mão aí, meu bem. Disseu, grande salve, grande Faísca. Ah, meu tio Sérgio tá aqui falando que lindo. Sérgio, beleza? Sérgio, um dia propício para uma cerveja ou não? Né? Esse gosta de uma breja. É, qualquer dia é dia propício pra ele. Vanderlei, opa, aí sabe, estilo inimitável e único. Só Faísca made brazuca. Que isso, velho. Obrigado. Tem uma galera aí do canto aí que tô até estudando porque a galera tá mandando muito. Mas a gente tem que dar uma. Deraldo Sonzaço, Marcelo, boa noite. Miltinho por aqui, o Honório por aqui. O Honório
tá toda semana também com a gente. Uma galera. Boa noite, obrigado aí. Boa noite, faz do Roberta. Eu amo Telecaster, sonzeira total. Marcelo. É, desenterrei minha tele aqui. Depois eu conto a história dessa tele. E aqui, ó. Machine. Machine Diego. Fala, Faísca. Fala do seu pedal de volume. As pessoas estão confundindo o seu pedal de volume com um atenuador. Fala sobre isso. Ah, é verdade. É verdade, Machine. Diego, né? É verdade, Diego. A galera tem se confundido... Atenuador de volume, né? Bastante. Na verdade, é um pedal de volume, só que ele não trabalha na vertical. E já aproveita e fala para quem está chegando agora na live, não conhece. Então, né? É um pedal de volume que eu fiz, que eu trabalho na horizontal, assim. Ele não aumenta o volume. Como todo pedal de volume, ele abaixa o volume. Não é um booster, entendeu? Ele no talo, aqui... É o som do ampli. Abaixei o volume. Então, para quem quiser saber, quem tiver afim, você tem o seu volume do ampli. Para você ir lá abaixar o volume lá, você abaixa no pedal. Então, é um pedal de volume. Ele não é nem um boost, nem atenuador. Nem... Não precisa de fonte também, né, Faísca, para ligar. É um pedal passivo. Ele é um pedal super fácil de se usar e muito prático. Tem uma galera usando e que está salvando vidas aí, porque às vezes o equipamento está longe, ele controla no pé, enfim. Tem na loja para vender, vai lá. Chegou, né? Na verdade chegou, sim. Galera. É assim, ó. Os pedais, eles, acho que até alguns estranharam os posts. Eu até postei que estava esgotado, né? Que o Faísca... É, saiu o último pedal e ele falou, e não tinha pedal pronto. E o Faísca, ele constrói ele mesmo, né, Faísca? É. E pra quem não sabe, quem tá chegando agora, é da linha Handmade dele. E às vezes leva um tempo pra conseguir fazer. Então assim, quando se esgota, a gente já anuncia. Mas ó, coincidentemente, ele liberou, porque ele testa um a um pra ver se tá tudo ok pra liberar pra venda. E ele liberou no dia, então assim, eu fiz dois posts, né? Então a galera acho que ficou meio confusa. Então tem na loja, tá disponível. É só acessar faiscastore.com.br. É verdade. E adquirir. O meu trabalho é outro. Meu trabalho é estar com a guitarra na mão tocando. É, essa é a minha função. Tocar, dar aula, tocar ao vivo, fazer o workshop e tal. E o pedal eu faço porque eu curto muito mexer com essas coisas, uma terapia, o board que eu faço. Eu gosto de fabricar minhas coisas, meus cabos. Então eu fiz esse pedal e às vezes ele acaba. Aí eu não sei se eu vou ter tempo para fazer mais, às vezes tem que comprar peça. Então acabou, acabou. Aí tem um tempo, me dá ânimo, eu compro as peças, venho aqui e começo a fazer, entendeu? Essa vez foi rápido pra caramba porque eu tava com o tempo disponível e aí... Calhou de fazer, é. Mas assim, é sempre testado um a um. Outra observação, galera, aproveitando o ensejo e o começo do programa aí que vocês estão por aí ainda. É, o Faísca, ele faz esses instrumentos, esses acessórios, né, case, slide, pedal, pra ele, né? Porque ele queria ser atendido da forma que ele acha necessário. E a galera começou a ver e começou a pedir. Então ele, com muito custo, eu consegui convencê-lo de fazer alguns, né? Não é em linha de produção, porque ele nem tem tempo para isso. E colocar na loja, com muito custo. Porém, lógico que não vou citar nomes, né? Mas, e lógico que tem sempre um outro, graças a Deus, é a minoria de pessoas desagradáveis. Então, assim, quando a gente fala aqui, a proposta do programa é justamente trocar ideia com vocês, né? Então, o Faísca aí, hoje eu tô até tomando essa liberdade de falar aqui um pouco mais, é o Faísca aí respondendo vocês, indicando o que há de melhor no mercado, que ele acha legal, que ele testa, que ele assina embaixo, que ele fala, pô, isso daqui é bacana. E, consequentemente, as coisas dele, obviamente. É lógico que ele vai divulgar as coisas dele. Então, quem anda se incomodando com a divulgação das coisas do Faísca,
não precisa assistir a live. Eu acho que é desnecessário, porque te incomoda. Você vai fazer uma coisa que te incomoda? Não, não vai, né? Então, vamos manter aqui a boa energia. Graças a Deus, nós estamos falando de umas duas, três pessoas. Mas eu acho que o recado é interessante, né? Você não precisa assistir, amiguinho. Vai assistir outra coisa. Bom, não vou nem entrar em detalhes sobre isso, porque frustrado tá cheio aí. Na verdade, não é? Na verdade, peço até desculpa, Faísca, pra você. Mas eu acho assim, que tem coisa assim, já fica dado o recado. Quem se incomoda muito... Não precisa assistir, vai ficar sofrendo? A frase é a seguinte: ninguém chuta cachorro magro. O que incomoda. Morto. O cachorro morto. O que incomoda, o cara fala. O que não incomoda, o cara não fala. Se é tá isso, falando, é porque tá incomodando. Em vez de ficar amigo e aproveitar, porque eu, quando gosto das pessoas, eu não fico frustrado criticando. Eu vou lá querer saber mais, tentar aprender e ficar amigo das pessoas. Mas vamos seguir o caminho. Vamos seguir o caminho, que a proposta é essa. Roberto Forelli fala dos pedais que ele acha os melhores. Na verdade, os pedais que eu uso, eu demonstro aqui. Porque tem milhões de pedais aí no mercado, de várias marcas ferradas, que eu não tenho e que eu nem testei. E alguns eu já testei, mas não tenho. Outros eu não tenho... Não faz minha cabeça, entendeu? Mas são pedais legais. Então, quer dizer, eu não sou... O expert, ah, me diz a GTBR25, não sei o que, da Digitec, não sei o que que é, entendeu? Então, quando eu ponho minhas coisas aqui e alguém pergunta, que gosta do meu som, que entra na live, eu pego e falo alguma coisa, por exemplo, hoje. Vamos... Mas é claro que você vai falar do que você conhece, do que você usa, né? Por exemplo, hoje, eu tô aqui, ó, com um pedal a mais aqui, o compressor, CS3 a Boss, que o Júnior modificou. Ó, Júnior, eu liguei pra você e falei que tava dando um chiadinho. O chiadinho parou. Acho que eu que tava com bronquite, ó. Porque não tá acontecendo nada. Puxa ó. Um pouquinho pra você a sua... Isso, que aí ficou bom nessa. Então, eu coloquei aqui o compressor, Júnior. Se for um cabo, eu acho que eu modifiquei os cabos, troquei e continuou, eu não sei se... Porque eu tenho um problema aqui assim também, depende da vizinhança, se ligar um chuveiro, alguma coisa, você sabe como é que é, dá um hammer mesmo, já deu hammer no distorce, é demais, eu não sei. Agora, antes da live, eu resolvi ligar e tá perfeito, ó. Galera, ó, vocês estão de olho aí, esse mood do Júnior? Foi impressionante porque não muda o som, entendeu? Ele dá a comprimida sem modificar o som da guitarra. Eu tenho o CS2 que eu gosto muito, mas ele muda muito o som. A hora que você liga, ele dá aquele gravão. Junior Rosset Mode, é isso aí galera, o que mais que tem de novo? Nada, é o mesmo board da semana passada. E a tele, eu peguei essa tele aqui, é uma tele Zaga que eu tenho. E aí é o seguinte, a ponte vinha até aqui, era um single. Aí um tempo atrás eu meti um serrote, que o Zaga não escute, e coloquei um humbucker aqui, um que eu achei aqui, que é um Bill Lawrence, ou aquele L500. Mas eu tô estreando demais, cara. Tô meio perdido aqui com o som. Tirei agudo pra... Sei que a tele tem um som meio agudão mesmo, né? Característico. Mas eu tô meio perdido. Mas resolvi fazer a live pra vocês verem a guitarra. Ai, que legal. De vez em quando eu vou na alavanca aqui, não tem...
Vanderlei falou que tá sentado na calçada assistindo a gente. Por quê? Tá calor? Acho que deve estar calor. A mulher botou ele pra fora de casa. É legal, né? Mas tem lugar que dá. Aqui em São Paulo não tem muito esse hábito, né? Mas no interior, assim, dependendo onde ele mora, tipo, é gostoso sentar na calçada com a galera. É. Diego, meu pedal de volume chegou. Agora com ele, meu songbook, palheta, faísca, Falcon faísca está completo. Olha aí. Me leva também. Calma, Diego. Você já conhece o slide e o case faísca? Então conheça. Que pariu. Que ainda vai faltar. Isso daí no seu set. Ele é de Curitiba. Opa. Ah, deixou saudades. Então acho que ele tava no Concepção. De Curitiba. Como é o nome dele? Diego. Eu acho que foi o menino que comprou o pedal que falou que era de Curitiba, deve ser ele. Agora deixa eu ler o pessoal aqui do Face, um pouco pra cada lado. Até demais esse compressor aqui, hein, Júnior? Ah. Boa noite, Honório. Boa noite, Faísca e Dona Roberta. Sejam bem-vindos à minha humilde casa. É isso mesmo, né? Porque a gente tá entrando na casa de vocês. Limpei os pés pra entrar na sua casa, hein? O Júnior tá bem. O Júnior tá falando aqui que a mão dele tá bem, graças a Deus. Olha aí. Graças a Deus. Mestre de teleca, tá indo devagar, mas tá melhorando. Ah, sim, a recuperação é lenta, né, Júnior? Já fica show. Faísca atacando fogo nesse solo. Aqui no Rio a transmissão tá de boas. Ai, que bom. É que aqui às vezes mostra que tá fraca. É de lua isso, viu? Lua de conexão. Você precisa vir no Sesc de Prudente, cara. Quando isso vai ser, velho? Pois é. Então, Sesc, olha aí. Sesc, hello! Eu também acho que ele precisa ir pro Sesc de Prudente do Brasil todo. Olha aqui, ó, e Newton. Boa noite, Faísca e Roberta. Boa noite. Uma pergunta para o professor de guitarra. Guitarra escalopada facilita o uso do slide? Não. Não. Escalopada não facilita. O que pode facilitar é você levantar um pouquinho as cordas para evitar o contato com o traste. Porque se a corda for muito baixa, você vai ter muito problema para tocar, entendeu? A gente põe até um calço aqui para, assim, na hora do slide, levantar um pouco aqui para tocar. Mas não vai fazer diferença, não. Porque o slide vai estar passando na corda perto do traste. O escalopado está abaixo, está para baixo, entendeu? Então não vai fazer diferença, não. Inclusive essa guitarra é escalopada, mas eu acho que para mim é pouco escalopada. Podia ter sido mais. Mas tá bom, tá bom. Armazém Santos, aí Faísca, foi show a Masterclass em São José dos Pinhais. Armazém Santos, é lá que eu vou tomar minhas brejas. Legal, né? Tô até com o cartão aqui. Foi bem bacana lá. Caracas, o Diego tem até o Falcon. Nossa senhora, hein? O Diego é o que ia comprar lá e eu não levei a maquininha? Pergunta pro não, Diego. Não, eu não sei. Ele tem até o seu Falcon. Recomendo, top Curitiba, agradeço o mestre por ter o privilégio de ter esses equipamentos. Se eu queria e o Hello, eu não entendi. Relógio do Board também. O Hello, que é o Hat? Olha isso, que delícia. Hat, talvez. Deve ser. Gente, tem o Rat é um pedal que tem no mercado, é um pedal mais barato. É diferente um pouco o circuito, mas eu não acho que o som seja tão diferente, porque eu já testei o pedal novo. Agora, em termos de construção, CI, peças, essas coisas, o pessoal mais especializado reclama, mas eu gosto. E tem tanto clone aí, cara, tem tanto clone de hat, bom, tem clone de tudo, né? É. Esse clone aí ainda vai dar muita confusão, porque todo mundo está copiando esse clone aí
E pior que os caras põem lá clone e faz o layout igual, meu, vai dar treta. Eu só vou ficar sentado pra ver. Eu vou tentar, eu vou ler uma pergunta aqui. Ai, gente, eu dou risada com esse povo. Wilson, meu Deus, atrasei por conta da breja que fui buscar. Boa noite, Vaísque e Roberto. Quando é que você foi no Extra, né? Pegou uma baita fila. Ó, o Júnior falou assim: explica se é HI ou LOW. Eu não entendi. O quê? O Júnior? É. Que Júnior? José? É. Explica se é HI ou LOW. High or low? Então é high O ou quê? low. High or low ou o quê? Ou se você tem os dois modelos. Eu acho que porque como ficou no. Ele, a gente devia estar falando alguma coisa que ele mandou a pergunta, só que eu só tô E chegando Júnior, nela agora. fala tudo de novo. Júnior, me manda a pergunta incompleta de novo que eu leio para ele, por favor. O pedal de o pedal de volume. Se ele é high ou low. Pois é, cara, eu não sei, eu ponho na saída, ó. Na saída o que que é? É high ou é low? É low na saída? Eu não sei, é pra pôr na saída. Faço pergunta difícil pra eu passar vergonha aqui, hein, Eugênio? Ah, o Miltinho tinha falado que ele. Ó, o Júnior falou low. É, na saída é low, né? Na entrada é high, né? É isso. Obrigada, Miltinho. O Miltinho também tinha falado que eu perdi aqui, né? É, O vai assunto. passando rápido as É. coisas. Olha, André Secarello. Olha isso, que delícia escutar o mestre, ainda entende muito. Obrigada por estar aqui. Quem é? A André Secarello. Andréa, beijo. Povo do Insta agora, ó. William, boa noite, Faísque Roberto. Eu coloquei um Fast Track 2 da DiMarzio na ponte e um HS3 no braço. A guitarra está com potenciômetro 250K. Diferença colocar o de 500? Olha, pela minha experiência, dá uma diferença sim, mas não é tão grande assim, ó. Inclusive, eu fui lá no Zaganin, ele fez uma guitarra que ele falou que é tira-teima. A guitarra é assim, ela tem um buraco aqui para você enfiar o picape e já ligar com duas jacarezinhas assim, para fazer o teste, tira um, enfia o outro. Claro, você não vai desmontar uma guitarra, colocar um picape, tocar e depois desmontar, que você perde a referência. Então ele fez isso. E aqui ele colocou três potenciômetros. Ele colocou um potenciômetro que é tipo um varitone, assim, um de chave, que é justamente assim. Ele colocou dois potenciômetros, um de 500 e um de 250. Aí você vai virando o varitone e fala: agora está funcionando de 250. Aí vira: agora está o de 500. Agora está com como é? O blend lá, blend, treble, treble blend lá, o capacitor. Agora está sem. Então ele fez essa guitarra justamente para a gente fazer esses testes. E eu achei que a diferença é pequena. Se você quer saber, eu estou usando 500K, mas eu gosto de 250. Por exemplo, todas as guitarras minhas, que as Strats, as Fender, todas que eu tive, que era 3-5, eu botei um humbuck, eu continuei usando o pote de 250 e gostava muito. Então eu acho que se você colocou um picape forte na sua guitarra, tipo humbucker 205, pode usar 250 se você quiser, que vai funcionar bem, entendeu? Não vejo tanta diferença assim, nada que incomode, o que você não possa compensar no outro. Aí gosto também, né? Sim. Galera, lembra, galera de São Paulo ou quem quiser vir para cá, ó, lembrando que o Faísca tá com curso de setup na EMT e aos sábados, hein, galera? Aos sábados um horário bacana, meio-dia Às 12. que é bem acessível, né, para quem trabalha e sai esse horário. Então, assim,
ao sabadão, meio-dia. É só vocês entrarem em contato na MT. Que olha, agora tem a vassoura e o aspirador para vocês verem. Chique, né? Viu como a gente é limpinho? Sou pobre, mas sou limpinho. Então, Faísca, passa para eles, por favor, o telefone, que eu não sei de cabeça. 5012-2777. 11, né? 11-5012-2777. A aula, são 12 aulas de uma hora e meia. A programação tá muito legal, gente. Tem muita coisa que vocês vão aprender. Então, se informe lá com as meninas. As vagas são limitadas, então tem que ver se essa turma já tá fechada. Mas eu acho que tem ainda, tá? Fica a dica aí. Samuel, boa noite, Faísca e Roberta. Boa noite. Eu tenho um CS2, mas ainda não acertei o quanto de compressão usar. Você usa o seu enquanto o sustém e quanto o ataque, mestre? Obrigado, forte abraço a vocês. Puta, aí é gosto, cara. Eu acho que você sabe qual a função do compressor, né? Como se você passasse uma água de um balde por um funil, né? Você vai dar uma comprimida, você vai deixar as notas todas no mesmo volume. Obviamente vai dar um sustain, porque pedal é diferente dos racks de estúdio, né? Compressão. Eu não ponho muito compressor, porque senão fica aquele... Entendeu? Não, a função não é essa, né? Você perder a... E o ataque é justamente para você compensar a perda da palhetada. Eu aqui tá no 10 o ataque. Depende do volume que eu toco. Está no meio-dia e o volume está o mesmo volume da guitarra. Está o mesmo volume desligado e ligado. Mas aí depende do que você quer fazer, né? Às vezes... Pessoas que foram em algumas edições do Concepção Guitarra estão tudo aqui te mandando um abraço. Obrigado aí, galera. Muito obrigado. A gente gosta muito de fazer esse Concepção, essa confraternização dos professores com a galera que vai, né, com os alunos, e boa parte são profissionais já, tudo, né? A ideia é a gente, por isso que a gente sempre faz aos domingos, né? Porque domingo é um dia que nem todo mundo toca, né? Sexta e sábado é treta, né? Então, o domingo é um dia mais livre, que, no caso, o músico passaria com a família, a gente rouba da família. Pois é. E tem uns que vão com a família, muito massa. Ah, legal, vai mesmo. Vamos. E o clima é muito bom, é maravilhoso. Esse evento é maravilhoso. Maurício, agora vamos pro pessoal do Face. Ó, o pessoal do Face tá animado aqui, hein? Tô gostando de ver. Boa noite, Faísca. Na sua opinião, por que alguns músicos abandonaram suas palhetas e tocam com os dedos somente? São extremamente talentosos. Gosto pessoal ou enjoaram de palhetas? Você nunca se imaginou sem palhetas? Abraço pra vocês aí. Vamos ver. Peraí, vamos lá. Dá pra tocar sem palheta também. Eu falo assim, que quem toca com os dedos tem 5 palhetas na mão, né? E quem toca com palheta tem uma palheta só. Por exemplo, não sei, por exemplo, o Jeff Beck, eu acho que ele toca mais legal sem palheta do que com palheta. Eu até brinco, eu falo que o Jeff Beck começou a tocar sem palheta porque ele tava na casa dele, aí ele pegava a guitarra assim e falava, puta,
tô sem palheta aqui, ah, eu não vou buscar lá no quarto, no estúdio. Então ele ficava tocando e acostumou. Mas é brincadeira isso. Tem muita gente que tá, deu preferência para isso. Eu sei que você está pensando no Rich Kotzen. E como a gente é muito amigo da Júlia, né, da mulher dele, ela falou que ela contou pra gente que o Rich estava muito desanimado do jeito que ele tocava, estava enjoado, e ele passou a tocar com o dedo e ele descobriu uma nova forma, outras combinações, um fraseado diferente que animou ele a tocar. O cara usa 0,11 e toca com o dedo, né? É meio bruto assim, mas tira um puta som. Então tem uma galera que está tocando com o dedo e eu acho bem legal isso. Eu queria tocar, que às vezes já tentei, com a dedeira, que nem o Johnny Winter toca, né? Tocava. Porque aí você tem uma palheta e você também tem a opção dos dedos. Mas é muito complicado, porque quando você toca com a dedeira, que você toca, a força fica tudo no dedão, assim, né? Você não equilibra nos dois dedos, fica puxando, então... Mas eu arrisco algumas coisas. Com esse negócio de country, eu toco muito híbrido, né? Então... Tá vendo? Eu tô tocando... Eu uso muito palheta e dedo, né? Por exemplo, você pegar o Johnny Hyland, se você conhece, que é aquele gordinho guitarrista country, ele toca palheta e dedo, ou dedeira e dedo, e ele consegue fazer as escalas com esses dois dedos assim, intercalando. É bem difícil, né? Na mesma corda. Na mesma corda, muito rápido, muito limpo. Então, né? Guitarra é o instrumento que você é mais expressivo que tem, né? Você pode criar um monte de coisas, explorar, descobrir coisas novas. Então é isso, acho que é gosto de cada um mesmo. Falei muito, né? Eu sou assim mesmo. Quando eu pego pra falar, eu falo. Evandro, Faísca, boa noite. Fiquei feliz em saber que usa Bill Norris, pois pesquisei muito antes de colocar na minha Fender. Você pode me falar mais sobre ele? Um pouco mais do pedal? E que pedal seria esse? Ele falou do Bill Norris, tá falando do pedal? Então, ele falou do Bill Lawrence, ficou feliz tal, né? E perguntou um pouco sobre o pedal. Eu deduzo que seja o seu, mas eu não sei. Manda qual pedal você se referiu, por favor. É porque eu falei do compressor, do Comode, do Júnior, e falei do meu pedal. Então, em relação ao Bill Lawrence, na década de 80, eu tinha um par de Bill Lawrence que eu coloquei numa Strato e toquei por muito tempo com esse, que era o L500, que são esses daqui. Depois eu me desfiz dele, depois de um tempo eu ganhei um par do Álvaro Gonçalves. Na verdade eu tinha uma Fender Plus e eu tirei os licenços e o Álvaro me pediu, eu acabei dando para ele, e ele assim de gentileza pegou e falou, então você não gosta desses picapes, então fica com eles. Quer dizer, ficou uma troca, aí eu fiquei com esses picapes aí um tempão. Aí eu resolvi colocar na tele, então eu coloquei o do grave, do braço na tele, e o do agudo eu coloquei nessa guitarra aqui. Mas é muito legal o picape. A Bill Lawrence só faz isso, o L500 e o L250. E o Rich Blackmore, para quem já viu aquela guitarra dele, que ele usa uns picapes com duas barrinhas assim, que todo mundo fala é o Hot Rails, não é o Hot Rails, gente. É um Bill Lawrence, acho que é 450, eu pesquisei na internet, achei um lugar lá que fala de todo equipamento que o Blackmore já usou, que usa. Ele está há 20 anos usando Lay Sensor, aqueles que ele pinta, de preto e descasca. Incrível, porque ele tira um som agudinho de extrato mesmo, e eu já tive Lay Sensor e nunca cheguei naquele som de extrato. Então, ele já usou o HS2 também. E é isso aí, tá aí. Mas o meu tá saindo lá do Zaga, já está pronto, meu PAF Faísca, Zaganinho, o picape PAF, modelo Faísca. Essa semana eu vou publicar um spoiler. Spoiler? Spoiler pra mim é aquele negócio que tem na frente do carro. Assim, não, tem o spoiler também. Então, o picape está pronto e o
Zaga só está esperando chegar a caixa, né? Ele não vai vender o picape, não vai disponibilizar no jornal, né? Embrulhado. Então, o problema está maior, está mais difícil a caixinha do que o próprio picape. Evandro, vai lá depois na Faísque Store, direta lá o pedal de volume dele. O custo-benefício é muito bom. É o pedal bom. De volume que ele queria é saber? É muito bom. Não, esse daqui é outro. Ele tá falando que daqui a pouco ele vai lá xeretar o pedal de volume. Vale a pena, galera. Faísca só indica o que é bom, não é porque ele faz. É porque realmente é bom. Workshop em Fortaleza. Ele, ó. Vamos ver, Fortaleza tá com uma carta na manga aí. Vamos ver se rola. Édipo, vamos ficar na torcida aqui. Eu tô vendo uma outra pergunta sua aqui, Édipo. Ele tá perguntando se você abandonou o LED e se o pedal é uma porcaria. Acho que a gente já sabe. Eu tô usando o DS1 aqui, que eu tenho há muitos anos, com o molde do Júnior. Hoje tem dois moldes do Júnior aqui, o compressor e... hoje tá Júnior total. Hoje. E esse Naja, que tá aqui do lado, do Robert, que o Robert, eu perdi o contato com ele, ele nem tá, acho que vai estar trabalhando com isso. Me falaram que ele está no ramo da aviação, porque ele tinha feito o curso de piloto, acho que ele falou, acho que é mais vantajoso eu trabalhar, mas não consegui mais falar com ele. Mas esse Naja aqui é uma cópia do meu RET, daquele que vocês veem aqui, ele que fez, e eu não tinha esse pedal. Eu achei numa loja, estava largado lá, preço de banana, ninguém valoriza, olha, torce o nariz, não sabe o que é. Eu falei, pô, e tá aqui, então é um RET, olha, ó. Tá aqui o RET que vocês querem. O Júnior colocou um switch aqui que ele falou que dá um grave a mais. Ele falou, ó, pra ficar bem, mais próximo do grave do RET, assim, que eu sei que você gosta. E tá mesmo, é. Aí tá. Então o RET está aqui, é um cover do RET, porque o outro está na outra pedaleira, gente. Eu tenho várias pedaleiras, eu tenho essa e tenho também aquela, entendeu? Então aquela está guardada e eu coloquei essa aqui hoje. Você vê que não tem aquele, como chama lá, esqueci o nome do pedal. Qual? O Atlantic, não está o Atlantic, ah, ó, é. Tá. Tá, o Atlantic tem o reverb o delay. Tá na outra. Aqui só tá o reverb, o delay, que é o Timecore Deluxe. Aí tem uma que é só de mini pedais. Então é isso aí. Tá. Eu quero fazer uma observação aqui. Eu tô lendo muitos comentários aqui da galera escrevendo que as esposas, as namoradas, estão apoiando comprar tanto as coisas do Faísca na Faísca Store, quanto os pedais que ele demonstra aqui, equipamentos, enfim. E eu quero mandar um beijo pra essa mulherada, porque é isso mesmo. Eu também sou esposa de músico e eu também apoio, não só apoio, como eu compro muito equipamento pro Faísca. É muito massa, vocês têm que apoiar mesmo. É a profissão deles, né? E é ridículo, né, você brigar porque o cara quer comprar um equipamento. Agora eu vou falar uma coisa, galera. Quando ele entrar no shopping, na Corello, na Chanel, ferrou. Porque aí você vai Prada. Falar, pô, na Prada, você vai comprar essa bolsa, uma fortuna. Aí ela vai falar, pô, mas você não comprou o pedal do Faísca? Aí eu... tudo tem a volta, se prepare. Mas eu quero deixar o meu beijo pessoal pra elas. E é isso aí, apoiem mesmo, gente, porque é a profissão deles, é o que eles curtem, assim como nós curtimos tudo isso que o Faísca falou e mais um pouco, a maquiagem. Ah.
senhora. Entra na Mac. Mac, Macintosh, é isso, muito bom. Também. É. Vai lá. Bom, vamos lá. Bom, aquele do pedal ficou, né? Foi pro espaço, que era o qual... Não, era o... Ah, não chegou ainda. Ah, é. Ops, perdeu no espaço. Isso porque não tinha maquininha. Ai, eles estão se esbaldando aqui. A galera de Curitiba tá aqui firme e forte. Aqui tem um cara lá, tá que eu esqueci o nome dele. Que... Uai, é o... Eu falei o nome dele agora aqui, ó. Diego. É o Diego? Não, eu não sei se é o Diego, que ele falou... Minha mulher falou que eu sou uma mistura de Marcelo Barbosa com o Fulvio Oliveira. Se é ele. Porque ele ficou parecido com os dois. Aí eu falei ao vivo, olha, ele parece o Marcelo Barbosa com o Fulvio Oliveira. Aí eu já não sei. E agora não sei se é ele. É você? Porque, meu, é muita gente, a gente acaba esquecendo o nome. Galera de Pernambuco comparecendo, pedindo abraço. Ele comprou um slide lá. Então, ele comprou o slide e depois então comprou o pedal live. É. Esse clima que é gostoso, né, gente? Vocês vão no evento e depois fica esse pós na live. É legal pra caramba. Eu descobri que esses cabos da Boss que eu tô usando aqui é Mogami, ó, eu não sabia. Me contaram aí, eu falei, puxa. É isso aí. Ó. Ah, eu vou nessa daqui. Leia, leia. Tô brincando. Wilson, exatamente. Quem não gosta, sai fora, um dos melhores guitarristas do Brasil. Mas infelizmente tem pessoas que vêm só para diminuir. Faz que sem ser chato, você é um cara ponderado e humilde. E um dos melhores do Brasil e do mundo. Te admiro demais. Gente, sabe por que eu li isso? Porque para quem pegou no começo, sabe o que eu falei, né? E quem não pegou, depois vê lá no canal do Faísca. Eu falo isso porque o Faísca, ele relutou muito para fazer essa live. Porque ele falou, não sei se a galera vai gostar, se vai curtir, se eu vou ter conteúdo. Se eles querem saber o que eu sei, o que eu tenho a oferecer. E eu lutei muito pra ele fazer essa live. E ele fez a primeira e ele amou. E ele faz com muito amor. Então, assim, ele muda a agenda dele pra poder estar aqui essa uma hora com vocês. Então, quando eu vejo pessoas falarem alguma coisa sem saber o que tá falando, porque tá falando merda, realmente eu visto a camisa dele e fico puta. Ele não é de se expor. Eu confesso que eu também não. Mas como aqui nós estamos, eu considero uma grande família, e eu quero os melhores aqui com a gente, entendeu? Quem não curte, não precisa estar aqui, vai ser feliz. Na verdade é simples o seguinte, assim. Na verdade, teve um cara que fica entrando e fica criticando, que eu não toco porra nenhuma, que eu devia investir em aula e parar de ficar tentando empurrar pra galera esses pedais, essas coisas, sabe? Então, a mim me incomoda, porque, meu, tá todo mundo entrando lá, elogiando, entra quem gosta, eu também não tenho que agradar o mundo inteiro. Mas é que é um puta do mala que não toca porra nenhuma, e a Roberta se ofendeu com isso, eu não me ofendeu. Porque eu acho assim, tá pra invadindo, mim, não é, eu também tô, não tem pia aqui, enfim, mas eu acho importante dar um toque, porque se assistir hoje, vai falar, deixa um recado, meu amigo. Vai ser feliz, vai assistir outras pessoas que você acha que é melhor, já que é mais legal. Já teve coisas piores há um tempinho atrás, você lembra? A gente levou, né? Vamos embora. Que é isso aí. E agradecer também, eu li isso também para agradecer, porque muita gente mandou mensagem de carinho falando que o programa ajuda muito, que o programa é muito legal. Então, assim, é uma sequência aqui de comentários, né? E para não deixar a galera que generosamente foi gentil e educada e querida, no vaso. Claro que eu não vou entrar nessas vibes aí, né? Imagina. Adriano, boa noite, Faísca e Roberto. Essa tela é escalopada também? É escalopada, Fábio? Ela é escalopada. Ela não tá tão escalopada como eu costumo usar, mas ela é escalopada. Eric, você tá por aqui, ó, gente. O Eric Paulucci que tá por aqui. Quem quer fazer o Concepção Guitarra na cidade é com esse cara aí, ó. É ele que detona. Ele pode perguntar também ingresso, data, as informações aí pra levar pra sua cidade, pra sua loja, enfim. É esse cara aí, ó. Eric Paulucci. Eric Paulucci. Beijo, Eric. Case vermelho é the best.
É verdade, o Eric tem o case handmade. Esse case aqui, na verdade, eu fiz vários cases na minha vida. Esse case aqui foi o que deu a origem a essa série aí que eu tenho usado, que o Eric pegou também, o de 5 pedais e tal. Mas eu fazia com umas ripas que eu comprava e ele é muito estreito, então é um case que você põe no chão, pum, ele tomba. Então ele ficou aqui em casa de lembrança. Aí eu montei esse bordezinho e coloquei dentro dele, entendeu? Eu sempre uso um case desse tamanho, pra mim eu acho que é o suficiente, entendeu? Aqui é o Édipo do Ceará. Moça, oi! Pergunta a ele se pedais sempre e pedaleira digital nunca. Não, pedaleira digital nunca não. Eu uso pedais porque eu sou da old school, né? Da velha escola, eu gosto muito. Eu já usei rack, lembro da época, década de 80, 90, que a gente usava uns racks que ia até o teto, a gente falava que era geladeira, um freezer e tal. E as pedaleiras naquela época eu detestava. Tinha pedaleiro que você ia mudar de programa, cortava o delay, demorava para entrar. Puta, eu tinha um ódio dessas pedaleiras. Hoje em dia não, hoje a tecnologia está muito ferrada. Então, e muito fácil de mexer, até eu acho, né, Eric? Estudar um pouquinho. O Eric tem um know-how, ele pega a pedaleira, ele já entendeu a situação e tal. E eu gosto muito dos pedais, mas não sou contra não, cara. Meu, eu sou a favor da tecnologia, sou a favor de tudo. É cada um escolher o que lhe convém. Tem muita gente que fala, olha, eu faço cover, eu toco com artista, e eu preciso de vários efeitos, e para viabilizar eu uso uma pedaleira digital, porque tem vários efeitos, eu achei demais. Até vou contar uma aqui. Eu fui fazer Brasil Guitarras, e o Armandinho Macedo estava lá, que é do Armandinho, da Cor do Som, do Dodô e Osmar. Eu não conhecia ele, conhecia um cara sossegado, né? Baiano, aquela calma e tal. Ele ligou uma GT100 num Jazz Chorus, uma GT100. Eu falei, meu, vai fuder, eu falei. Pegou aquela guitarra dele lá, que parece que encolheu, né? Meu, o cara tinha um puta som de guitarra, né? Então por isso que eu falo, o cara, ele tá muitos anos com aquele equipamento e ele adaptou para ele, para o jeito dele tocar, e tirou um baita som. O Mike Stern, até outro dia, ele usava dois amplos, um Yamaha transistorizado, combo, e um Hartig, aquele Hartig que acho que era de contrabaixo, que era uma cabeça assim, bem, e com duas caixas, com dois falantes de 12. E ele tirava um baita som. Hoje ele está usando dois twins. Ele usa um SPX90, que é um rack super antigo, mas ele gosta porque ele usa o detune, ele não usa o chorus, ele usa o detune, né? Que não tem a onda, ele põe uma dobra de guitarra e uma fica meio desafinada para cima, para dar aquele efeito meio de chorus. Então não tem essa de pedaleira digital é ruim, não tem isso. É só uma preferência sua. Eu gosto da latinha, falo da favelinha, entendeu? Amanhã eu já tiro esse, ponho o outro, eu tenho um monte de pedal, adoro fazer essas coisas, entendeu? Então é isso. Fulvio, tô te vendo, o David Heppner, puta. Davi. É, Davi. Davi Heppner. É. Davi. Ele é muito massa. Tá lá na praia, né? Santos. Tá calor aí, corre pra água. Fulvio então... também, tá na praia, né? Não, o Fulvio é o seguinte, ele fala que mora na roça. É, sei. Eu vou aí pra essa eu sua... Eu vou aí pra roça dele. Ó, você tá me convidando pra ir pra sua casa, eu vou chegar e nunca mais vou sair. Vai se arrepender. Você tá ferrado, eu vou tocar dentro da piscina. Com wireless, né? Pra não tomar choque. Qual o seu... Júnior, qual o drive principal? O drive principal aqui, ou é o RAT ou é o Distortion, né? Aproveitando sobre drive, ó, só engatando, o Gabriel, você usa o pedal de drive como booster? Justamente. Vou falar, ó, os drives principais são... Deixa eu ver se tá tudo desligado, tá?
O DS1 tá pouquinho, né, Sandra? Tá, eu mudei tudo porque agora eu troquei de guitarra. Ou o Red Cover. Não tem muito, não é um exagero. E aí eu uso o Drive Core porque ele tem um booster. Ele tem um, o Drive Core, ele tem um boosterzinho que eu já falei aqui. Vou mostrar aqui, ó. Aqui é o booster. Vendo? Ó, tirei o booster, ó. Entendeu? E aqui é o Drive, ó. E aqui no meio eu tenho um blend, que eu misturo o booster com o drive, então é assim que eu uso. Então, às vezes, parece que tá limpo, mas não... Tá vendo? Tem um rachadinho, ó. Eu posso até pôr mais aqui. Então esse pedal, ele funciona como... eu tô como se estivesse tocando limpo mesmo, o boost. Consequentemente, para empurrar os pedais lead, ó. Então vamos lá. Mas se eu colocar só o drive, também fica bom para empurrar, só o drive, ó. Aí você tem a opção mesmo. Pra mim fica até exagerado, mas às vezes tem som aí que... Aí. Falei muito, né? Mas tá, qual marca de encordamento você usa? Eu uso da Dario 0942. A XL ou A? A NYXL é uma corda nova, né? E tem mais carbono, então eu aprendi lá com eles que tem uma durabilidade maior. Eu uso a XL, uso a NYXL, mas eu tenho um carinho pela XL porque eu usei quando era garoto, eu ia comprar na loja assim, XL e tal, então eu, há muito tempo que eu conheço essa corda, que eu me simpatizo com ela, mas é da Dario. Emerson, Faísca, você não gosta de usar guitarra com Floyd? Não. Eu tive uma guitarra com Floyd, primeiro que me atrapalha aqui no apoio, segundo que eu uso a tarraxa com trava, então pro tipo de alavancada que eu dou, que é mais para interpretar, sim, mais para... Essa aqui tá sem, né? É mais para interpretar, eu não necessito de Floyd. Hoje em dia, com essas tarraxas com trava aí, tá ajudando bastante. A Floyd é meio trabalhoso, né? Porque você tem microafinação, tem uma hora que a microafinação acaba, aí você tem que soltar aqui, soltar. Não curto muito, não. Tive uma guitarra com... Então, eu uso a alavanca pra isso mesmo, entendeu? Jeff Becker. Ela continua afinada, então sem Floyd. Acho que Floyd, a guitarra que eu tinha Floyd, para quem conhece aquela minha primeira aula do ventilador, eu estou usando uma
Tajima, né? Do japonês, o Seize, com o Floyd Rose. Machine, galera do Insta agora. Eu tô gostando de ver, a audiência tá mantendo. Machine Head. Faísca, você usa... inclusive esse negócio de audiência, depois eu vou pedir uma coisa e contar com vocês. Faísca, você usa atenuador para poder aumentar o som do ampli e ter mais som das válvulas? O que você indica sobre o assunto? Não uso e não tenho muita experiência não, cara. Entendeu? Com esse lance de atenuador. Eu nunca usei, então desculpa, mas eu não posso te dar uma explicação aí sobre isso. Mas acho que procurar na internet você vai descobrir. Eu uso só um pedal de volume aqui, que é o que eu faço, que fica na saída para eu aumentar o volume e abaixar. Atenuador eu nunca usei, não. O Van Halen que usa, mas eu não tenho telefone. E aí o que você indicou? Para dar uma pesquisada na internet, porque eu nunca usei, eu não tenho muita experiência com isso para dar um parecer para ele, entendeu? O Ed Van Halen usava, ó, eu não tenho o telefone dele aqui. Mas inbox eu te falo. Desculpa, cara. Não pude te ajudar nessa. Hugo, o pessoal... Acho que você vai se surpreender, Hugo. O pessoal fala muito mal dos meteoros. A minha única observação é referente aos falantes. Uma bosta. O seu cabeçote você usa com quais falantes? Acho que você vai se surpreender. Ó, na verdade é o seguinte, não é uma bosta. Não é uma bosta. É que ninguém fica comparando o Celestion Vintage 30. Eu não gosto do Celestion Vintage 30. Eu acho ele ardido pra caramba. Não faz o meu perfil. O que acontece é o seguinte, eu já vi testes da Rivera, do amplificador Rivera. Um teste na internet era muito legal, porque era assim, né? O teste era da Rivera. Aí o guitarrista tinha uma frase gravada, o cara fazia pong, gong, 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 aí apareceu o falante assim, né? Vamos supor, Vintage 30. Cago, gong, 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 gong. Aí já aparecia outro, Eminência, cago, gong, gong, gong. Um atrás do outro, assim, pra você sentir a comparação. Tem a comparação bem rápido. E tinha, por exemplo, o falante Altec, que o Santana usa falante Altec. Eu achei o som do falante Altec uma merda, entendeu? Mas não é uma merda, é que o falante é diferente. Cada falante que foi colocado lá soava de um jeito. Teve uns dois ou três lá que eu achei que tinha a ver comigo. Eu usei o falante da Meteoro, minhas caixas de quatro são todos falantes da Meteoro. Eu fui tocar lá em Curitiba e botaram um Falcon pra mim com uma caixa de quatro falantes da Meteoro. Tirei um puta som, o Eric usou. Acabou usando o ampli, o Fúvio também ligou lá o fractal dele no loop do ampli, usou a caixa também, então, quer dizer, não é uma merda, é uma puta mania de neguinho falar que é uma merda. Se fosse uma merda, se eu achasse uma merda, eu não estaria lá, porque eu nem preciso. Então, ele queria saber o que tem nas suas caixas, se é meteoro. Nas minhas caixas tem. Eu tenho duas caixas aqui. Uma tem falante meteoro e agora a meteoro está saindo com o Celestion 80. Acho que é 80 watts, eu não sei o modelo dele. 75, 80. Agora eles têm os falantes Celestion também, entendeu? Então, o meu amplo está saindo com falante Celestion. Aqui, por exemplo, aqui embaixo eu estou usando um falante Eminence, modelo Eric Johnson, que eu ganhei e achei muito legal. Lá embaixo, na minha casa, eu tenho uma caixa Meteoro com dois falantes Eminence GB12. Então, cada caixa tem um timbre, tem um som, entendeu? Agora, eu não falo, esse é uma merda, esse é bom. Cada um tem seu timbre, é que nem guitarra. Você pega uma Les Paul, tem um som. Você pega uma Strato, tem outra. A Strato é ruim? Porque ela expõe como? Não. Então é isso. Então, neguinho tem mania de ficar criticando o produto nacional e nada contra. Eu uso porque eu desenvolvi o ampli com eles. Eu gosto do ampli. O ampli não queima, não quebra. Eu estou usando desde 2003. Tem o MHA. Eu acho das firmas nacionais, das fábricas, é o melhor ampli que tem. E aí... Tem os caras que fazem os amplis assim, mais custom, né?
que são legais também. Tem uma galera fazendo aí. É isso aí. Peraí. Falei muito, né? Uai, encerrou, você acredita? Encerrou porque deu horário mesmo. Você tava falando com quem? Não, encerrou aqui. O... Eu tava falando com o cara do Instagram? Não sei. Encerrou porque deu uma hora, amor. Deu uma hora, 9:30. Ah, é que eles mostram aqui, é, normalmente. Então é isso aí, gente. O papo tá bom, mas acabou. Acabou-se o que era doce. Peraí, né? O pessoal do Insta desligou na cara deles, coitado. Então, espera voltar. Deixa eu ver o pessoal do Face enquanto isso. O negócio do Insta é engraçado, né? Os caras cortam e dane-se. Dane-se. Tá, cortou. Mestre, Guarulhos aqui. Ah, aí, Juninho. É, vamos ver aqui o pessoal do Face, enquanto galera do Insta. Galera do Insta, que vocês estão chegando aí, ó. O Insta cortou porque bateu uma hora de programa. Eita! Então. Mas que bom que vocês estão voltando. Faz, pra pegar o Faísca tocar a última música aí. Eu voltei para ficar. Célio, Faísca, você não tem um hatch pra me vender por um precinho bom? Cara, eu tô numa foto. Eu tenho. Eu tenho uns 3, 4 hat genérico, tem o meu da década de 80, não sei se é da década de 80 ou começo da década de 70, sei lá. Tem o White Face, né, que é o vintage de cara branca, lá o grandão, e tem o Turbo. Quer comprar o Turbo? Eu vendo pra você. $1,000. Ah, vende. É ruim vender a coleção. Aí, a coleção de hat dele, entra no Mercado Livre aí, tem cara vendendo hat, tem cara. É, gente, eu perdi a hora aqui. Faísca, vamos aos recadinhos. O recadinho é o seguinte, quem quiser, bom, primeiro a aula, né? Eu tenho minha aula via Skype. E vocês podem entrar em contato com a Roberta, 11 976426411. Tenho minha aula presencial, que é lá na EMT, no IGT, que é 11 5012 2777. E quem quiser adquirir meus produtos, entre no faiscastore.com.br. É isso aí. O que mais? Eu quero agradecer meus patrocinadores, as N Zaganin, a Meteoro, a Dadário, Palhetas Online, a Pedais Nux e minha nova parceria, o Fuss Clothing, que faz as camisetas personalizadas com layout de pedais clássicos. Eu não estou hoje porque eu não tenho nenhuma regata deles e está um inferno aqui o calor. Então eu ia colocar uma camiseta preta, mas é isso aí, ó. Preta? Uma camiseta. Não, preta com manga. Eu tô de preto, eu não sou da altura. Fuss Clothing, entra lá e dá uma olhada lá no site lá. Vê lá com o David, que é legal. É isso aí. Então o que mais? Mais nada. E aguardem, não esqueçam do meu curso lá na MT, que vai começar em fevereiro, de setup. Então a minha ideia, eu vou passar, o que eu quero falar é sobre guitarra, construção de guitarra, tudo que não é tão simples assim uma guitarra, por que isso, por que aquilo, eu vou fazer umas comparações, vou falar sobre cabo, sobre fonte, vou falar sobre amplificador valvulado, transistorizado, cabeçote, caixa, alto-falante, pedais, lógico, e vou levar alguns pedais mesmo, vou fazer umas comparações de pedais para vocês verem a diferença, abrir para pergunta, entendeu? Quero que todo mundo, eu gosto muito disso, né? De tirar dúvida da galera, eu acho que vai ser legal, é uma experiência nova para mim, me convidaram, me insistiram, eu falei, tá bom, vou fazer, porque o pessoal lá acha que vai ser legal e que vai ser bacana, entendeu? Então é isso aí. Dielson da banda Otis está aqui, ó. Galera, pra quem não conhece, ó, sexta-feira tá saindo um single deles aí, né? A banda Otus é uma banda que tá, entre aspas, chegando no mercado, porque os meninos já estão aí, né?
Então, dá uma pesquisada aí no YouTube, Banda Otus, né, Faísqueira? Ah, se a banda Otis está lançando um single, eu não vou ficar por trás, o Faísqueira vai lançar um humbucker. Sim, ai, foi ruim essa, né? Sucesso aí para vocês, galera, banda Otis. Sucesso sempre, Bom, gente. gente, Obrigada por estar aqui, pelo carinho, viu, Gelson? obrigado pela presença de todos aí, estamos encerrando. O Eric mandou várias mensagens. Pô, Eric, você é muito querido aqui também, parceiraço. É, seu board vai chegar amanhã, hein? Se Deus quiser. O Fulvio, pode, é pra vir, pô. Nós vamos, ó. O Eric já vai também. Já vai preparando o hotel. É isso aí, galera. Ó, semana que vem estamos aqui novamente. Estaremos. É, estaremos aqui novamente. Às 8h30. Quem eu não consegui ler a pergunta, eu peço desculpa. Vão me enviando que eu faço o possível e o impossível para ler todo mundo, responder todo mundo. Aula com Faísca Online. Ai, a linha de transmissão. Isso é bacana. Me explica que é muito complicado pro velhinho. Não, quando, nós montamos uma linha de transmissão, então quem quiser receber notícias do que está rolando com Faísca, promoções, tudo relacionado à carreira do Faísca, é só enviar um WhatsApp para 11 97642 6411 e escrever linha de transmissão. E aí eu já adiciono vocês para estarem recebendo as novidades aí, tá? Montamos essa linha de transmissão para manter a privacidade de todos, então é individual, ninguém vê o telefone de ninguém, né? E é isso aí, espero que vocês queiram participar porque é muito bacana. Então é isso aí, galera. Muito obrigado aí pela presença de todos, pela paciência. Tocarei a última música. Vou tocar Beckiana, que faz tempo que eu não O toco. pessoal pediu pra você tocar com a Telly uma música. É Vocês são lógico, chatos né? pra Vocês começaram, você caralho, hein? começou com a Telly, você acha que eles iam querer estrada? Pô, vocês são chatos pra caramba, pô. Estão tudo aqui pedindo. Pede pra ele voltar a Telly. Não, é que a tele tá meio aguda, eu tô meio perdido aqui. Vai ver a vassoura. Roberto fica chateando. Ah, agora tem até um aspirador que tá salvando que vidas. essa vassoura aí é o veículo da Roberta, entendeu? O bruxo anda de vassoura. E o bruxo anda de aspirador. É, então, que eu sou uma moderna. E quando tá chovendo, a bruxa anda de rodo. Puta, que peça foi ruim. Né? Eu vou te poupar só porque você tá na frente dos seus fãs. Porra, então o que que eu faço? Vou tocar outro country. Só pra usar a guitarra. Puta, eu fechei a birosca aqui, peraí. Calma. O Júnior voltou. Beijo, Júnior. Manda um beijo pra Florzinha aí também. E beijo pra todas as esposas e namoradas, porque eu recebo E bastante Júnior, gente que Rosete? Paula, bastante Paula. gente que manda um carinho. Ana Paula. Manda um beijo pra Ana. Muito carinho por parte das esposas comigo. Obrigada. Ai, deixa eu pedir um negócio, galera, pra gente se manter aqui online, compartilhem os vídeos, coloca lá pra tocar o sininho, pede notificação pra quando a gente entrar e assim vai mantendo, porque infelizmente às vezes rola uma sabotagem. Então, tem o canal do Faísca que daqui no máximo 24 horas já tá no ar o programa também. Então, é assim, eu Então, só vai nos quero deixar ajudando. bem claro uma coisa. Eu vejo lá 41 comentários. Eu vou respondendo os comentários. São sempre comentários muito bacanas. Às vezes, para algumas perguntas, eu respondo isso no YouTube. Mas aparece lá 41 comentários e para mim só aparece 15, entendeu? 16, 17. Não é que eu não estou respondendo para vocês, não. Acho que o povo quer que eu gaste uma graninha. Como eu não estou gastando, eles estão me segurando, cara. É isso aí. Logo mais eu solto o link para vocês do canal lá no Stories dele, tá bom? Tá, vamos ver isso aqui.
galera. Até semana aí. Abração, obrigado aí, Roberta. Beijo, galera. Fiquem com Deus. Até quarta-feira que vem. E não se esqueçam. Pra galera de São Paulo, vem novidades por aí em breve. Galera do Rio de Janeiro, Brasília, Fortaleza, fiquem ligados. A semana que vem eu volto com novidades, prometo. Beijo, fiquem com Deus. Até.